Fala, galera! E aí, pessoal, tudo bem? Bom, hoje estamos aqui no Parque do Lago em Salto para gravar mais um programa para vocês. Seguinte, esse parque aqui tem trilha de caminhada, trilha para andar de bicicleta. Melhor, não são bem trilhas, né? São locais onde vocês podem ver o lago todo e fazer a volta nos 1.600 metros que tem esse caminho. Mas hoje também estamos com tudo revitalizado. Tem que vir para conferir, beleza? Contudo, esse espaço se tornou um ecossistema natural, né? Ele criou o seu próprio ecossistema, de forma que nós vamos ter uma grande variedade de vegetação, de fauna, aves, aves, galera, isso é um espetáculo. Mas essas aves, se vocês viram, não são as únicas. São aproximadamente mais de 150 espécies passando por aqui todos os dias, todos os meses, todas as estações e anos. Tá? Exemplo básico: o irerê, o charrão, o gavião caramujeiro, que são aves do Pantanal e já se multiplicam aqui constantemente, reproduzem aqui todos os anos, tá? Os animais em si, nós temos ratão do banhado, capivara, gato mourisco, foi recentemente fotografado aí, tá? Aqui nesse parque maravilhoso que é o Parque do Lago. Teremos répteis e anfíbios endêmicos e naturais também, tá? No lago, o seu ecossistema, a sua fauna e flora aquáticas são únicos também aqui nesse município. De forma que a gente vai ter a couve d'água, o lírio d'água e várias outras espécies de plantas que se desenvolvem e multiplicam em água calma. Tá? Essa calmaria toda acaba fazendo com que as aves tenham um lugar onde se alimentar. Ok? Nisso, a biodiversidade existente nesse parque, conivente entre a flora e a fauna, se intitula ao Cerrado e a Mata Atlântica. Ou seja, são espécies de plantas transicionais desses dois biomas que estão presentes aqui e também espécies de fauna transicionais que estão adaptadas a este lugar. Tá? Eles acabam ficando. E isso que é mais incrível de tudo isso que nós temos nesse parque incrível. Incrível? Não só incrível. Eu repito, incrível. Mas este parque é espetacular, galera. Olha, fica convite. Venham visitar. Venham passar um fim de semana aqui. Vocês vão se apaixonar. Seja você esportista, seja você um observador de aves, um observador de plantas, ou até mesmo vir com a sua família só para curtir o momento, vem, vem que tu vai gostar, tu vai se apaixonar, porque é show as pampas, bicho. Então, para vocês, o seu, o meu, o nosso, canal Biomax, sempre aí com vocês, em cada canto, em cada momento, todo o tempo. Valeu, um abraço,
satisfação. Fui!